cima deles. Então vais chegar quando viu. E agora vais morrer. Pega. Tá aqui. Tá bom, tá bom. E arma, tá amanhã. Ai, arma. Ai, arma. Não, já tenho aqui uma caixa. Anda. Quem é que usou isto? Esqueci aqui um pouco da vida. Bom, olha só onde é a data disto para mim. Qual é a data? Está aqui. Olha lá, onde é que eu vim? Volta aí, mano. Tá prêmio, porque 225.